Galera, empurrando sem fingimento. Se a Vancina empurra, por que que eu não vou empurrar? Hoje é empurra a bike e não pedala na bike. 25 de inclinação. Aí a galera que empurra, mas não finge aí. Galera, partiu! Vambora em direção a Saquá! Partiu barca Niterói, depois sentido Itaipu, Itaipuaçu, Ponta Negra, Maricá, né? Não, Maricá, Ponta Negra. Itaipuaçu é agora. Itaipuaçu. Destino Saquarema. Final sem igreja. Chegou, Saquarema, não chegou? Chegou metade do caminho ainda, que depois ainda tem, ó. Depois de Saquarema. Galera aí. Não.